Minha Smurfidade, como esse palco está grande e habilidoso. A Smurfette quer o maior palco de todos para a apresentação da peça no Dia Smurf deste ano. Isso mesmo, Papai Smurf. É necessário um grande palco para minha peça épica, um Smurf para todas as estações. Minha peça acompanha a vida de um Smurf comum durante a primavera, verão, outono e inverno. Uma peça tão longa pode levar um ano para ser apresentada. Por isso eu reduzi em algumas páginas, poeta. Algumas? Ora, ora, poeta. Como produtora desta peça, a Smurfette pode smurfar a produção como achar adequado. Smurfette, veja todo esse confete que fizemos pra cena de neve do inverno. É impressionante. Já colheram as flores pra cena da primavera? Vamos ver. Os outros Smurfs devem estar fazendo isso agora mesmo. É melhor eu dar uma olhada. Quando se trata de flores, sei exatamente o que quero. Aposto que a Smurfette vai adorar essas. Obrigado, Nenê. Toda ajuda é bem-vinda. Com o rio atrás daqueles Smurfs, eles estão encurralados, Espeto. Eles não fazem ideia do que os espera. Cruel! Não conte com seus Smurfs antes de pegá-los, Gargamel. Minha nossa! Ai, nossa! Preciso fazer alguma coisa! Será que... Quando eu mandar, atacamos! Já tô preparado! Muito bem, vamos pegá-los! Desta vez não tem escapatória! Corram, Smurfs, enquanto temos chance! Acabe com aquela perversa femme fatale! Puxa, Smurfs, vocês morfaram nossas vidas! Essa não foi a primeira vez que aquele Smurf nos fez de idiotas, Gargamel! E pensar que eu a criei! Você? Bom, na época me pareceu uma boa ideia. Sabe? Eu queria criar alguém em quem os Smurfs confiassem. Vamos ver, um punhado de açúcar e tempero, mas nada bom. Funcionou! Funcionou! Eu criei uma Smurfette! Pouco tempo depois, um daqueles desprezíveis que só fazem o bem encontraram minha Smurfette, exatamente como planejei. Eu estou tão perdida e sozinha! Naturalmente, eles a receberam de braços abertos. Calma, calma, minha querida. Agora você está com amigos. Mal sabiam eles que ela trabalhava para mim. Chamando todos os magos. Gargamel, consegue me ouvir? Já estava na hora. Onde você está? Quando ela me contou do seu sucesso, planejamos nossa sabotagem, que incluía inundar a vila dos Smurfs. Smurfette, solte isso! Smurfette! Então eles a levaram a julgamento. Considerando as evidências, tem algo a dizer em sua defesa por tentar inundar a vila? Bom, eu recebo ordens do Gargamel! Gargamel! E então Papai Smurf ficou com pena da minha espiãzinha tagarela e usou sua detestável magia. E agora, com o poder de tudo, eu ordeno. Smurfette, torne-se um Smurf e apareça na minha frente. E minha Smurfette, maravilhosamente má, acabou. Eu agora apresento a nova e melhorada Smurfette. Oi, meninos! Olá, Smurfette! Bem-vinda de volta! É tão triste quando penso nisso, que trágico desperdício do mal. Puxa! É difícil acreditar que aquela Smurfette não era tão má e desagradável como você diz. Que pena você não conseguir fazer ela voltar ao que era. Voltar ao que era? Voltar ao que era? Ora, é claro, é isso! Espeto, meu garoto! Acabei de ter a tempestade cerebral mais vil e fraudulenta de toda a minha carreira!
Mas, Smurfette, você precisa dar ao público o que ele quer. Ora, gênio, por favor, eu não tenho tempo pra discutir isso agora. Smurfette, graças ao Papai Gargamel, ainda precisamos de flores pra peça. Oh, nossa, o show não pode continuar sem flores. Ah, bom, é melhor eu cuidar disso sozinha. Se eu estivesse produzindo, pelo menos agora nós já saberíamos quem seria a estrela da peça. Tenho certeza de que saberíamos, gênio, mas devo dizer que, na minha opinião, ela está fazendo um trabalho esmerfeticamente bom. E depois que tudo acabar, nós devemos agradecer a ela. Oh, essas flores vão ficar abismorfamente lindas no palco. Eu preciso voltar e contar. Ah, que gostoso! Que fragrância é essa? Poxa, eu nunca vi uma flor assim! Socorro! Essa doce boca de leão logo vai me trazer um buquê de Smurfs! Ai, me solta! Me solta! Você vai pensar o contrário, minha traidorazinha azul, quando eu fizer você voltar ao que era! Ele faria assim. E quando eu terminar, você será minha para todo sempre. Uma última pitada de irritação e estamos prontos para começar. A hora é certa, o feitiço é certo. Agora minha antiga Smurfette de volta quero. Alguma coisa errada. Ela ainda parece a mesma. Graças à Smurfidade. Ora essa, atrás dela. Maldição, eu não entendo. Eu segui exatamente as instruções. Talvez você tenha que fazer mais do que isso. Sim, mas o quê? Talvez você tenha que virar a página. Tem mais? Mas que sorte fedida e podre! Espera um pouco. Parece que você fez tudo o que precisava fazer. Olha, aqui no livro está escrito que a Smurfette vai voltar ao que era antes quando for atingida pela luz da próxima lua cheia, Gargamel. A próxima lua cheia? Ora, mas é essa noite. Não, foi horrível, horrível! Eu quase não consegui escapar pela janela. Nossa, que feiticeiro ruim! Eu gostaria de smurfar umas coisinhas pra ele! Graças à Smurfidade, você está a salvo. Mas mesmo que o Gargamel tenha tirado a Smurfidade da Smurfette, você pode trazê-la de volta, não é, Papai Smurf? Eu receio que não, relaxado. Só se pode fazer a magia Smurf uma vez. Se o Gargamel tivesse tido sucesso nesse plano, teríamos perdido a Smurfette para sempre. Smurfidade! Só de pensar nisso! Ah, calma, chorão! Está tudo bem! Eu sugiro esquecermos o velho Gargamel e voltarmos ao trabalho! Afinal de contas, o show deve continuar smurfando! Bom, aqui estão todas as fantasias para a peça, Smurfette! E aqui as perucas e chapéus! Minha Smurfidade! Isso não é lindo? Ora, isso aqui parece um monte de ervas daninhas. Smurfette, como pode dizer isso? Eu não sei. E o que te importa? Passei o dia todo fazendo esse chapéu. E daí? Nós todos estivemos ocupados. Por que não sai daqui e me deixa em paz? Oh, poxa, o que deu nela? Nossa, por que eu fiz isso? O feitiço do Gargamel está funcionando! Papai Smurf! Papai Smurf! Estou indo, Smurfette! Rápido! Rápido! Eu estou voltando a ser a antiga desmurfada! Estou indo, Smurfette! Smurfette? Essa foi por pouco! Maldição! Deve estar aqui em algum lugar!
Aqui está! Smurfette! Smurfette! Você está bem? Smurfette! Sim, papai Smurf. O que foi? Queria falar comigo? Oh, não! Está tudo bem! Tudo ótimo! Tem certeza? É claro que eu tenho! Tchau! Mas que estranho! Responda, Gargamel! Responda! Sim, Smurfette! Eu voltei! Excelente, excelente! Encontre-me imediatamente no Grande Carvalho! Minha querida Smurfette, isso é bom demais pra ser verdade! Pode acreditar, Gargamel! Meus dias de boazinha acabaram! Cai fora, saco de pulga! E você, o que acha que tá olhando? Não, nada. Ela voltou ao que era. Está na hora de levar você até a vila. Os Smurfs devem estar dormindo agora. Tranquila manhã na vila. Hã? Cadê? Onde ela está? Puxa vida, a gente ainda tem tanta coisa pra fazer. O que está acontecendo, pequenos Smurfs? Precisamos falar com a Smurfette, mas ninguém consegue encontrá-la, papai Smurf. Ei, vejam só esse pó compacto que eu encontrei no armário dela. Ah, puxa vida, ele é até mais lindo por dentro. Eu tenho certeza de que ela não vai se importar se eu pegar emprestado um pouquinho. Pode nos ajudar a encontrá-la, papai Smurf? Sim, não podemos smurfar nada sem ela. Se quiserem, tenho certeza de que ela deve estar fazendo uma caminhada matinal. Ai, malditos espinhos! Continuem andando, tenho certeza que a vila é logo à frente. É o que você falou a noite toda. Nossa, eu poderia jurar que era exatamente aqui. Não entendo. Eu acho que eu entendo. A vila só pode ser encontrada por um Smurf. E ela não é mais um Smurf. Ela é sua coisa. Até depois, Gargamel. Pra mim já chega dessa caçada inútil. Pra mim também. Ai, meus pés estão doendo. Talvez a vila fique pra aquele lado. Ora, cale a boca. Pra que você serve se não consegue? Smurfette! Oh! Se eles me virem com você, o plano vai ter acabado! Vejam, ele pegou ela de novo! Rápido, Smurfs! Precisamos salvá-la! Socorro! Socorro! Tire isso de mim, idiota! Silêncio, Gargamel! Smurfette, você está bem? Sim, papai Smurf, se não fosse Smurfidade, eu nunca teria escapado. Vamos sair daqui. E quando é que começa o ensaio? Silêncio! Ai, calem a boca! Bom, qual é o problema? Bom, pra começar, nós não podemos iniciar o ensaio até que você escolha o ator principal. Eu ainda estou disponível. O Gênio está sempre disponível. Tá sim, mas ele não tem chance. Muito bem, Gênio. Você será a estrela. O Gênio? Calma, vocês ouviram a produtora. É isso aí. Então comecem a ensaiar. Eu tenho outros assuntos pra tratar. Ai, mas que maldição. Eu sei que deixei aqui em algum lugar. Não pode ter desaparecido! E algum problema, Smurfette? Oh, é claro que não! Eu só estava arrumando um pouquinho aqui! É bom mesmo, este lugar está uma verdadeira bagunça! Meu pó compacto! Como se atreveu a roubá-lo? Mas acontece que eu só peguei emprestado, eu não queria... Fora, todos vocês! Ora, eu nunca quis... Mas qual é o problema? Poxa, a Smurfette tá terrivelmente estranha. E muito desmorfada. Talvez seja a pressão da produção. Que pressão? É a gente que tem feito todo o trabalho. Bom, alguma coisa tá errada. Eu não me preocuparia, pequenos Smurfs. Tenho certeza de que amanhã, quando terminar a peça, Smurfette voltará a ser o que era.
Chamando Gargamel, chamando Gargamel, responda! Ora, sua safadinha de duas caras, estou surpreso por você se atrever a falar comigo depois do que fez. Nós temos problemas maiores do que o seu dedão. Os Smurfs estão desconfiando. Eu não consigo manter essa farsa por muito tempo. Tem que haver um jeito de você me fazer entrar na vila, tem que haver. Bom, você é o feiticeiro, não tem nenhum feitiço por aí? É isso, vamos usar magia. Consegue entrar no laboratório do Papai Smurf quando ele não estiver lá? Pode deixar comigo! Nossa, é mesmo! É mesmo. Smurf Dad, nem acredito que finalmente vamos smurfar essa peça! Ah, droga! Onde está o Papai Smurf? Ele já devia estar aqui! Maquiagem! Ai, maquiagem! Lá está ele! Bem onde eu quero que ele esteja. Ah, muito bem, Smurfs, está na hora do show. Apresentamos um Smurf para todas as estações. Ah, obrigado, obrigado. Gargamel, responda, responda. Primavera, verão, outono e inverno. Todas as estações moram em nossos corações. Com a primavera e o desabrochar das flores, a brisa marcante e chuvas refrescantes. Eu disse brisa marcante e chuvas refrescantes. Ei, essa é sua deixa. Devagar com a chuva, apressadinho. Agora acrescente uma pitada de raiz de trovão. Cuidado, Smurfette! Esse feitiço é muito delicado! Ah, eu tô fazendo o melhor que eu posso! Mas temos que ir rápido! A peça não vai durar pra sempre, sabia? Tudo bem! Agora encontre suor de sapo! Dezembro nos traz muitas emoções, desde presentes Smurf até geladas emoções! A neve! Prepare-se para o grande final! E agora, senhoras e senhores, como a neve do inverno começou, nossa peça Smurf terminou! Uau! Cortina! Cortina! Oh, a peça acabou! Eu preciso voltar! Pode ir! Seu trabalho está terminado. Nada pode impedir que meu feitiço faça efeito. Como quiser, Gargamel. Sim, sim, está começando. Estou vendo, estou sentindo. Bravo, bravo! Ah, meu adorado público. Poxa, você gostou, Robusto? É um gênio. E os efeitos especiais foram ótimos. E lá está a Smurf responsável. Parabéns, Smurfette. Sua peça foi um Smurf sucesso. Oh, obrigada, Papai Smurf. Para, isso não é hora de ser modesto, Smurfette. Vamos, Smurfs! Viva Smurfette! Viva Smurfette! Viva Smurfette! Eu não sei o que dizer. Oh, vocês não deviam ter feito isso, não deviam mesmo. Oh. Papai Smurf, olha! Grandes Smurfs, o que é isso? Ai, é peruca, vejam! Ah, minha linda Smurfidade é a malvada Smurfette! Surpresa! Gargamel! Meu palco! Isso é show business! Esse é o dia mais feliz da minha vida! Gostaria de poder dizer o mesmo! Como pode fazer isso conosco, Smurfette? É, nós éramos seus amigos! Bom, eu só estava fazendo o que o Gargamel queria! Não pode fazer nada, Papai Smurf! Eu receio que não. Não há como trazer a Smurfidade da Smurfette de volta. Nossa Smurfette está perdida para sempre. Afaste-se!
Essas poções para fazer ouro são altamente explosivas. Se você está colocando isso, eu acho que eu devo ficar bem longe. Gargamel, você precisa transformá-los em ouro? Oh, não, minha querida. Com certeza vamos guardar os mais pesados para o nosso jantar. Não pode poupar pelo menos o bebê? Mas preciso daquele chorãozinho para testar minha fórmula. Você não pode fazer isso, Gargamel! Você não pode! Ah, pois considere feito. Não, você não pode! Eu não vou deixar! O que está acontecendo? Oh, não! Ela voltou a ser a Smurf doce que era! Pega ela! Minhas poções, não! Vai, Gargamel! Pega essa! Que explosão! O Gargamel não tava brincando! Ah, eu odeio aquela Smurfette! Eu odeio! Eu odeio! Ah, estamos tão felizes por ter você de volta, Smurfette! E eu estou feliz por estar de volta, Chorão! Mas pensei que a minha Smurfidade estava perdida pra sempre, Papai Smurf. Eu também. Mas parece que sua própria bondade Smurf dentro de você foi forte demais até mesmo para o Gargamel destruir. Isso me deu inspiração para a peça do ano que vem. Vou chamá-la de Uma Smurfette para Todas as Estações. E para sempre! Certo, Smurfs? É isso mesmo! É isso mesmo!